É isso aí, Cláudio. O carnaval tá chegando, o pessoal já tá na apreensão esperando. E quem vai pra Regência já sabe, né? O Trio Fubica lá, o pessoal adora. E quem tá aqui é o idealizador do Trio Fubica. Quem puxa lá o Trio Fubica é o Dalceni Júnior aqui. Conta pra gente um pouquinho da história do Trio Fubica aí. Bem, a Fubica foi uma ideia de tocar frevo, resgatar as marchinhas de carnaval. Os carnavais que eram de clube que vieram pra rua, mas era através do trio elétrico, né? Quer dizer, saiu do clube e veio pro trio elétrico, o frevo. Frevo de Pernambuco e o frevo da Bahia, e baseado nisso a gente fez o Trio Fubica, que é uma alusão ao trio Fubica, a velha Fubica de Dodô e Osmar. Há quanto tempo já que vocês arrastam a galera em Regência? Ah, Regência 25 anos, hein? O Elinho também está há 25 anos, eu e ele somos só nunca mudou nós dois, né? Nós estamos desde o começo, né? Tem mais uma turma, mas a gente está desde quando começou a Fubica. Vocês dois são os pais da criança, né? Os pais da criança, isso. Vocês, além de ter outras marchas, vocês também têm marchas autorais, né? Vocês podem cantar alguma música pra gente agora, pra poder matar a saudade do pessoal que já tá? Sim, Regência é o celeiro musical capixaba. Lá tem grandes compositores, né? Então a gente pode citar alguns, Vaninho Bragato, seu Miúdo, o Vassoura, a quem a gente homenageia esse ano. Né? O carnaval sempre a gente tem um tema, esse ano a gente está homenageando o Vassoura. O próprio Jô Carlis, Seido, eu compõe alguma coisa, Profeta, certo? Zé Elpidio, né? Vários compositores que estão sempre entregando alguma coisa, sempre empenhados em fazer alguma coisa, porque a Regência tem tudo de bom, tem muito, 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 muito enredo, né? Então vamos fazer. Essa aqui é Quem Vai, é de Vaninho Bragato e Vassoura. É uma música que diz assim, que quem ama não abandona, né? Pode acontecer tudo, mas Regência está maravilhosa e quem gosta realmente de Regência não abandona a Regência por nada. Pelas ruas entre o céu e o mar, felicidade cabe em todo lugar. É simplesmente bonito de ver, é harmonia pra dar e vender. Um carrossel de pura energia, espalhando alegria pela multidão. Regência Augusta, no meu enredo, quem te ama não te deixa não. Regência Augusta, eu te amo e não te abandono não. Quem vai, atrás dessa fubica, eu vou, atrás dessa fubica, se você for, atrás dessa fubica, eu também vou, atrás dessa fubica, quem vai, atrás dessa fubica, eu vou, atrás dessa fubica, se você for, atrás dessa fubica, eu também vou, atrás dessa fubica. Muito bom, né? Uma boa música. O pessoal em casa agora deve ter tido vontade até de dançar. Mas é interessante a questão do Trio Fubica também. É a família, né? Que geralmente vai, sai pra dançar. É um lugar bem harmônico lá. O pessoal sem violência, todo mundo na paz, não é? Sim. As crianças lá... É até interessante. Esses dias eu tava vendo no meio do percurso uma criança de nem 2 anos de idade correndo pra lá e pra cá. E quando você virava, de repente, tem uma senhora de 80 e poucos anos também pulando como se fosse uma criancinha, entendeu? Então é muito interessante isso, porque lá, como a gente sempre diz, que as pessoas se respeitam muito, como é um lugar pequeno, todos se conhecem, né? Regência é um povoado, então as pessoas se conhecem, e quem vai para lá também já acostumou com isso, e vai só agrega harmonia e amor. E a gente pode até fazer uma música que fala exatamente disso, a Ciranda, né, do Mestre Vassoura. Diz mais ou menos assim: veja bem, meu bem, deixe na areia os seus vendavais, porque em nossa folia não tem mortalha de outros carnavais. Saiba que aqui somos iguais, não tem maior, ninguém é mais. Vista a nossa alegria e fubiqueiro venha ser também. Sinta toda a energia e a magia que Regência tem. Olhe as crianças tranquilas nas ruas da vila, estão a brincar.
Sim, é preciso coragem, cuidar dessa terra, respeite este mar. Prazer em conhecer, Regência é bom demais. Venha ser feliz em paz. Prazer em conhecer, hora de se abraçar. Regência é bom demais. Venha ser feliz em paz. Venha ser feliz em paz. Venha ser feliz em paz. Clima bom, clima legal, né? Agora falta falar pro pessoal qual é o horário que vai sair o trio, quais são as datas, para deixar o pessoal já convidado, né? Assim, na sexta-feira, amanhã já começa às 21 horas, certo? É, quer dizer, já tem um esquenta às 4 horas da tarde, que a gente sempre sai, vai nas escolas, amanhã é o último dia de aula, antes do carnaval, então a gente sai nas escolas, pega as crianças, então elas fazem um desfile escolar, vão todo fantasiado, bonitinho, a gente vai até a praça. Depois começa às 21 horas. E sábado, domingo, segunda e terça, vai sair sempre às 5 da tarde e às 9 da noite. Julião, não tem desculpa, né? Todo dia tem um trio Fubica lá. Não tem desculpa. Aí vou até contar um lance interessante, que assim, que eles querem que a Fubica toque, a Fubica, e a gente é humano, de carne e osso, né? A gente é de carne e osso, então. É, não, pode. Aí um dia um Julião lá, um caboclo, virou para mim e falou assim: Dalceni, olha, o negócio é o seguinte, tem que ser só vocês, só a Fubica. Não precisa de mais nada, não. Nem que você se dane todinho, entendeu? Mas a gente quer só a Fubica. Eu falei, você gosta muito de mim, né, rapaz? Ele falou, isso aqui é amor. Aí tem que descansar um pouquinho também, não é verdade? É, não, a gente tem que descansar um pouco, né? É o guitarrista aqui, você vê o conforto que é tocar com o Elinho, conforto, já sabe as notas. E a gente tem mais uma banda, tem os metais também, o Profeta, Zé Elpidio, os metais, tem o Leozinho, que teclados, tem o Leco também, que canta também com a gente também, certo? Então, várias atrações, né? É isso, a banda Fubica, assim, é bem, bem completa. E o mais importante são os foliões que fazem, a gente tem umas coreografias, tem o roda que a gente toca e todo mundo roda, então já é tudo, é mais ou menos ensaio. Durante o verão a gente ensaia e no carnaval, a gente apresenta para os turistas, é isso aí. Beleza, para encerrar, né, agora que o pessoal já sabe as datas, já está convidado, para ficar melhor o convite, uma música para encerrar o nosso jornal, né? Ah, sim, vamos fazer. Homenagem à vassoura. Tarararararara, para, parararararara. Quanta saudade da alegria do passado, canto alegrias da saudade que deixou. Canto cantar do seu canto nesses cantos, curtindo os versos de poemas que criou. Cantam crianças brincando pelas ruas e as meninas flertando com o olhar. Cantou o surf e o azul, brincou de congo, levou a paz o patrimônio do lugar. Canta o Fubica desfilando pela praça e as pessoas dando em volta ao seu redor. Eu canto a glória de uma lenda e morredoura, vassoura, vassoura, vassoura. Eu canto de uma lenda e morredoura, vassoura, vassoura, vassoura.